Amigos e amigas, telespectadores, está começando mais um plantão da Nova TV no município de Nova Friburgo. Trata-se de uma bela informação para todos os motoristas que emplacam os seus veículos no estado do Rio de Janeiro, em que já está vigorando, produzindo efeitos, a lei que autoriza a vistoria em veículos pelo Detran, mesmo com o IPVA atrasado. É isso mesmo, telespectador. Mesmo que o IPVA esteja atrasado, você pode realizar a vistoria do seu veículo no Detran, nos postos do Detran, sem que o veículo seja apreendido. De autoria do deputado Luiz Paulo, PSDB, a nova lei havia sido vetada pelo desgovernador Luiz Fernando Pezão, mas a Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro, a Câmara Legislativa Estadual, deu um pezão maior no Luiz Fernando Pezão, derrubando o veto. Nisso, a lei está produzindo seus efeitos e você não precisa ficar com medo de ir até o Detran para realizar a vistoria do seu veículo. Então, você agora pode levar o seu veículo até o posto do Detran, mesmo com o IPVA atrasado, e realizar a vistoria. Lembramos ao telespectador que a gente já havia lutado por isso, né? Em que fiz diversas reportagens, que o IPVA, a dívida de IPVA, ela tem que ser cobrada na justiça e não apreender o veículo sob alegação de IPVA atrasado. Se o Estado quer receber, executa na justiça. Mas não cabe o Estado querer fazer justiça com as próprias mãos, deixar o indivíduo a pé por causa de IPVA atrasado. Isso viola a Constituição, porque está lá no artigo 5º, dizendo que ninguém perderá sua liberdade ou seu bem sem o devido processo legal. Então não tinha processo, não podia, numa blitz, apreender o veículo como de forma estava acontecendo. Então, está de parabéns aí a Alerja, ao Luiz Paulo, que foi o autor dessa lei, colocando assim o Estado do Rio nos trilhos da Constituição da República Federativa do Brasil. E você, meu amigo telespectador, que está com dificuldades financeiras, não com problema seu, mas problema de políticos, ladrões, vagabundos, que roubam o nosso país, comprometem a imagem do nosso país, atingindo diretamente a nossa economia. E nisso, a atividade econômica passa a ser diminuída, o índice de desemprego aumenta e quem sofre somos todos nós, né? Infelizmente, por causa dessa praga, infelizmente virou uma praga da classe política nesse país, né? Que é realmente uma praga, né? Um ou outro sobra, né? Mas a grande maioria serve para esfoliar o nosso povo, nossa gente. Infelizmente, né? Infelizmente, esses vagabundos, a gente paga esses vagabundos para poder assaltar a gente todos os dias com impostos e cobranças absurdas. Infelizmente, nós somos traídos diariamente por esses políticos vagabundos. Nosso telefone 2522-9058. Nosso WhatsApp é o 999-090701. Nosso portal está aí. Basta você acessar.